Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Júnior aqui da Cristais Bio. Temos aqui hoje essa taça, ela está com um bicadinho aqui na borda, um quebradinho. Vamos fazer a lapidação. Vai baixar pouquinha coisa. Vamos fazer o mesmo acabamento que está aqui, ó. Depois de pronto eu vou mostrar o resultado do nosso trabalho. Olá pessoal, já está pronto. Vou mostrar aqui o resultado do nosso trabalho. O acabamento é o mesmo de fábrica. Borda brilhando. Isso é Cristais Bio. Muito obrigado.